E a gente começando mais vídeo aqui pra vocês do que eu também aqui no segundo canal todos os dias às 6 horas da tarde, trazendo vídeos curtos que vocês mandam pra mim pelas redes sociais, hein? Vídeos engraçados lá vocês mandam pra mim. Então, ó, continua mandando vídeo lá. Aqui na descrição os links, tá? Você pode mandar em 3 lugares, que é o Twitter, Discord e grupo do Facebook, tá? Mande lá o lugar que você achar melhor lá. E sempre participe da programação, beleza? Vocês mandaram hoje pra mim esse vídeo aqui, ó, Dragon Ball com efeitos sonoros do Chaves 3 no canal Elias César. Assistimos o 1 e o 2. O 1 tá lá no canal principal, veja lá que tá muito bom. E o 2 também tá aqui no canal 2. Eu achei muito foda esse estilo de vídeo aí. Inclusive esses vídeos curtos assim também vão lá pro TikTok, hein, mano. Segue nós lá no TikTok. E muitos vídeos saem primeiro lá, depois aqui. Então, ó, porque eu já edito aqui e já coloco lá. E aqui o programa, né, pro dia seguinte. Então, segue nós lá que também vai ter vídeos inéditos que não vai ter nos canais reagindo. Então escreve lá, vamos chegar a 10k no TikTok. E bora ver esse vídeo aqui, ver se tá bom o trailer zoom. E peraí. A musiquinha. Lindo dia! Olha o Nhonho ali. Vegeta tá feliz hoje. Muito bem. Quer dizer que em vez de pagar o aluguel que me deve, É o seu barriga. com o dinheiro comprou um terno. Quase acertei. É bonitinho, né? E olha que não é nem sob medida. Os cachorros latindo de fundo. Escute aqui, seu madruga. Ou me paga o aluguel ou lhe quebro a cara. O senhor me bate. Sim! Me Pensa que é bate. fácil. Pensa que é difícil. Isso que é difícil. Só as trilhas sonoras foda do Chaves. Morreu, pô? O senhor não dá nem pro cheiro. Como disse, Escutou muito bem. Já sabe que não vale dar golpe baixo, hein? Que tem seu Fica melhor. Com o bigodão. bate aqui, bate aqui. Acerta ele, vai tu. Agora, Como? seu Valério. Vem. Pega ele. Pega ele. Pega ele. Ideia, bicho. Porra, bicho. Tá aí, galera, esse foi Dragon Ball com efeito sonoro do Chaves 3 do canal Elias César. Isso aqui foi bom, mas eu acho que o segundo e o primeiro foi bem melhores, hein, mano. São bem mais engraçados, mas isso aqui também foi bom. Comenta deixar esse vídeo aí, se tiver mais partes aí, parte 4, 5, mande lá à vontade pelas redes sociais daqui na descrição. E eu tô gostando muito dessa saga, hein, mano. Se curtiu também, deixa like, deixa sempre comentário, compartilha o vídeo aí pra mais gente conhecer o canal, ok? YouTube entender que você curte nossos vídeos e mande mais vídeos pra vocês, beleza? Então espero que tenham curtido, vou tirar outros vídeos aqui, continue assistindo. E a gente se vê nos próximos vídeos. Tamo junto, falou e tchau!